Eu tenho medo das vacas porque sei que algumas aleijam muito. Eu gosto mais das vacas malhadas porque são mansinhas, aí já posso dar uma espinha. Mas agora são más. Ser pequeno é porque saber o que é que as vacas fazem. Quando às vezes eu vou ver as pegas, fico preocupada, porque às vezes elas aleijam-se e eu não gosto de ver elas aleijadas. Ser forcada é dar. Ser forcada é ser mãe das mais novas e filha das mais velhas. É ser irmã de todas. É ser casada com a sorte. É ser forte e acordar a sorrir, mesmo que a noite tenha sido passada a chorar. Segura! Eita! Ser focada é ser portuguesa. É abraçar o medo com o coração. É ser honrada com abraços e respirar emoção. É ter medo. Ser focada é amar a vida. É dizer sim quando os outros querem um não. É ser uma para todas. É sangrar, chorar, rezar. Ser focada é mais que tudo isto. É dor, paixão, desapego.
Ser focado é sair dentro de nós próprias. Somos enormes, nós somos uma família. A nossa garra é o que faz valer e a nossa vontade de querer continuar. A vaca realmente é capaz de ser um bocadinho mais mulher, mais sábia, por ser mãe e por carregar dentro do ventre um filho e ter que o proteger quando ele está cá fora. Há essa diferença do ser vaca, é mais matreira, mais sábia. Sempre presente. No início começava a meter coisas na cabeça e que vai correr mal e que eu vou me magoar. Por isso é que se diz, ser focado é ser capaz de dominar o medo. Sim, sentando. Não vais tocar ninguém chique. Tem uma campada de labrego. Às vezes, mesmo que me assuste, gosto de ver porque quer saber se elas estão bem ou não, se vou ao hospital ou não. Thank you.
estar com elas e com a minha mãe para sempre. E adoro todas elas.